Brasil bate pelo quinto dia seguido recorde em média de mortes em decorrência da COVID-19. Os detalhes para você na tela do nosso programa a partir de agora. O Brasil bateu neste domingo o quinto recorde consecutivo de média diária de mortes por Covid-19, enquanto registrou a segunda maior média de novos casos desde o início da pandemia, em números que dão ideia da gravidade do atual estágio da crise sanitária no país. Nas últimas 24 horas, o Brasil registrou 721 óbitos decorrentes da Covid-19 com 34.027 registros da doença, conforme dados do Ministério da Saúde. O represamento de testes que normalmente ocorre durante o fim de semana tende a reduzir a contabilização de novos casos e mortes pela doença. Pela média móvel de sete dias, contudo, o número diário de mortes foi a 1.205, cifra mais alta desde o início da pandemia, e o quinto dia consecutivo... Em que o recorde é quebrado. Dos 10 dias de média mais alta de falecimentos, 9 são deste mês de fevereiro. A média móvel de novos casos alcançou 54.726 neste domingo segundo maior número de toda a pandemia e pouco atrás da cifra do último dia 12 de janeiro, de 55.034. Todas as 10 médias móveis mais altas de novos casos ocorreram neste ano. A piora nos números da pandemia no país ocorre em meio ao caos em serviços públicos de saúde de vários estados, com a falta de leitos de UTI levando governadores a adotar novas medidas de restrição ou a reforçar as que já vinham sendo aplicadas. Apesar de críticas abertas do presidente Jair Bolsonaro ao fechamento de atividades. Neste domingo, Bolsonaro voltou a criticar as medidas de restrição anunciadas e disse que a saúde sempre teve seus problemas. A saúde no Brasil sempre teve seus problemas. A falta de UTIs era um deles e certamente um dos piores, afirmou em postagem no Twitter ao comentar uma foto também na postagem de título e linha fina de uma reportagem do G1 de março de 2015 sobre falta de leitos de UTI no país. Hoje, ao fechar em comércio e novamente te obrigar a ficar em casa, vem o desemprego em massa com consequências desastrosas para o país. Completou o presidente em texto na rede social. No total, o Brasil soma agora 10 milhões 551 mil casos de Covid-19, com 254 mil 942 mortes pela doença. O país segue como o terceiro mundo em número de casos, atrás dos Estados Unidos e da Índia, de quase 114 Milhões de registros globalmente. Em número de mortes, o país tem a segunda pior marca, enquanto os Estados Unidos contabilizam 513.052 óbitos. No mundo, mais de 2,52 milhões de pessoas morreram devido à doença, segundo dados da Universidade de Johns Hopkins.